o Verdão homenageou mais um chapecoense que leva o nome de Chapecó pelo mundo afora. Mitiuê de Linhares, conhecido apenas como Mitiuê, começou sua carreira no futsal. Migrou para o futebol, onde passou por grandes clubes brasileiros e mais tarde voltou novamente a se dedicar para o esporte de salão, colecionando títulos, tanto individuais quanto coletivos. No clube onde atua, o Raem Futebol Sala utilizou pela última temporada a camisa de número 71. Por isso, recebeu das mãos do superintendente de futebol, Neto, a camisa do Verdão com o mesmo número. Depois de receber o manto, assim como na última visita de Ferrão e Pito, o nosso ex-zagueiro Neto mostrou que ainda tem muita qualidade com a bola no pé. O cara quer que passe o pé em cima da bola, coloca a bola no pescoço, coisa arada. Comigo é rolar a bola e chutar. Aproveitando os últimos dias de férias aqui no Brasil, Mitiuê logo volta ao velho continente, mas certamente representa a cidade de Chapecó por onde vai. É um orgulho muito grande, né, ser chapecoense, ser de Chapecó. Sempre recebi um carinho enorme por todos os chapecoenses, sempre torcendo por mim. Desde de amigos, conhecidos, como pessoas que eu nem conheço, sempre mandando energias positivas, torcendo por mim. Então é um orgulho mesmo, uma honra ser aqui de Chapecó, ser chapecoense. E um orgulho muito grande agora receber esse carinho da Chapecoense, né? Receber essa camiseta, essa valorização comigo, com o nosso futsal, o nosso esporte. A gente também que está sempre aí na luta, levando o nome de Chapecó mundo afora. Então, para mim é um orgulho muito grande ser aqui de Chapecó e agradeço de coração a todos os chapecoenses e a toda a instituição da equipe de Chapecó, que é a Chapecoense. Agora é a primeira vez que eu saio para morar, para trabalhar fora do país. E mesmo fora do país é bem conhecida a Chapecoense, muitos perguntam como é que é lá, eu pergunto de onde que eu sou e eu falo que sou de Chapecó com muito orgulho. Então todos muito interessados assim, né, em saber como que é a Chapecoense, como que é o clube. E aqui no Brasil muito mais, né? Quando eu estava aqui nos clubes aqui no Brasil, quando eu comentava que era de Chapecó, o pessoal ficava sabendo que eu era de Chapecó. Sempre perguntam sobre a Chapecoense, sobre a estrutura, é uma equipe, é um time que tem muito carinho, com muito carisma, né, de todos os brasileiros. Né? Então, sempre perguntando e também sempre torcendo pela Chape, porque, como eu falei, uma equipe, um clube com um carisma muito grande. O pai de Mitiuê, seu José Carlos Linhares, sempre foi um fiel torcedor da Chapecoense. Esteve presente, inclusive, na conquista do primeiro campeonato catarinense do Verdão do Oeste, em 1977, na batalha contra o Avaí. Foi um momento espetacular, foi sensacional, porque antes disso, a gente assistia jogos lá em Xaxim, no Estádio da Montanha. A gente ia todo domingo lá, quando a Chapecoense não tinha série, quando a Chapecoense era um time que estava começando. E aquele de 77, então, foi um momento da maior importância e do maior significado para o torcedor da Chapecoense. Eu estava assistindo com meus amigos justamente nessa região aqui, nessa arquibancada que não existia, evidentemente. Tinha alguma coisa aqui de madeira e aí a gente estava do ladinho aqui. Mas eu também comecei a assistir lá do outro lado, nas sociais, quando tinha terra apenas, né? Estavam construindo o estádio regional Índio Condá na época. Então foi um momento que marcou muito na vida e eu devo ter em casa ainda, se eu não perdi, um pedaço da rede que depois a torcida invadiu o campo e cada um ficou com alguma coisa para guardar para a posteridade. E eu devo ter lá em casa ainda, vou procurar, aliás, um pedacinho da rede que eu tenho daquela competição, daquele campeonato que foi extraordinário, sensacional, a alegria, o orgulho, a satisfação de torcer pela Chape naquela época. Era tanto quanto é hoje para a faixa etária atual. Mas para nós, de uma certa idade um pouco mais avançada, aquilo foi marcante, foi uma coisa assim que permaneceu até hoje na nossa mente, na nossa consciência. E hoje a gente vê a Chapecoense nesse nível que ela está. É um orgulho extraordinário que não tem medida. É coisa que você não pode dimensionar o que é que ele é. É somente um sentimento, é sentir aquele sabor de ser campeão e sentir o sabor de ver a Chapecoense aí brilhando a nível nacional, a nível mundial, por tudo que aconteceu também. É espetacular.
Seu Linhares segue cultivando esse seu carinho pela Chapecoense e daqui de Chapecó segue acompanhando a carreira vitoriosa do filho. Falar do Mitié é chover no molhado, é um cara extraordinário, um cara sensacional, um cara que conseguiu tudo que ele conseguiu no esporte graças ao esforço, à dedicação. E nós estivemos sempre ao lado dele, né? Nós da família, sempre junto com ele, incentivando, levando para todos os treinos, para todos os jogos, para todas as competições. E agora ele está de um lado, infelizmente, né? Está no outro país, de outro lado, felizmente, porque a gente fica longe, então a saudade é enorme dele, das minhas netas, é coisa assim que não tem como você definir. Mas o que vale, o que interessa, o que importa é que ele está feliz, que ele está tendo novas experiências, está conhecendo uma outra parte do mundo, vendo novas culturas, está convivendo com novas culturas, com outras formas de pensar, de agir e até de viver. Isso significa enriquecer a bagagem de conhecimento dele, o currículo dele. Então, a gente está feliz, a gente está muito feliz, está felicíssimo, né, por ele estar fora do país nessa condição. O objetivo é dizer que Chapecó é um celeiro de grandes jogadores, né? Não só no futsal, como no futebol de campo, futebol profissional. E essas pessoas que foram aqui, que estão hoje no mundo afora jogando futebol, demonstra aí essa grandeza e esse profissionalismo que Chapecó trata o esporte. Muito obrigado a você pela audiência. Se inscreva no canal, ative as notificações e não perca nada do que acontece aqui no nosso Verdão. Siga-nos também nas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter e TikTok. Até a próxima! Vamos ali na entrada da área. Rolar e chutar. Mais fácil.